Okay. Because I make Ronaldo disappear. Yep. Você fala com sua mãe? Você quer tomar coca? Não, vou parar. Vai derrubar e soltar sua mãe quebrar, né? Daí quer ver se chora depois. Right. Okay. Whoa, I teleported. That was dumb. I should teleport to my room. Yeah. Because I'm open this. Open another one. Close. Okay, that's enough. Bye, guys.